Olá, meu nome é Luciana Paixão, eu sou arquiteta, fundadora do portal de cursos para arquitetura Arquiteta. Com experiência em mais de uma década no escritório de arquitetura, criamos o portal com o único objetivo, sermos para você uma referência quando o assunto for cursos complementares para as faculdades de arquitetura, engenharia civil, design de interiores e as carreiras da área da construção civil como um todo. E atualmente contamos com mais de 20 mil alunos inscritos. Desenvolvemos este curso para qualquer aluno que deseja aprender a criar projetos focados em arquitetura promocional. No final deste curso, você será capaz de criar estandes para feiras e eventos. Nossos cursos são destinados inicialmente aos estudantes que nunca tiveram contato com quaisquer um desses programas, desde os primeiros passos até os módulos mais avançados, com foco prático voltado para o mercado. Desenvolvemos esses cursos para os estudantes e profissionais de arquitetura que procuram ou precisam se atualizar, aprendendo rapidamente, com segurança e qualidade, as ferramentas obrigatórias necessárias em nossa área, mas que infelizmente têm pouco tempo para ingressar em um curso presencial, ou ainda desejam complementar o que deveria ter sido ensinado na sala de aula. Aguardo você para fazer parte da nossa grande sala de aula. Obrigada e bons estudos!